nós nos conectamos com o Arcanjo Miguel. Peço então que você escolha um lugar silencioso, organize seu ambiente do jeito que quiser, de acordo com o seu costume. Foque sua atenção, sua respiração por alguns minutos. Uma vez que sua respiração estiver estabilizada, tente relaxar seu corpo por completo. Pense, sinta e coloque-se na presença de São Miguel, o Arcanjo, quem como Deus. Chame-o em sua mente. Na verdade, as criaturas angélicas não precisam de formalidade, porque não se comunicam através de palavras. São apenas sensações, sentimentos, vibrações.